Olá cadinha isolada pessoal sejam todos bem-vindos e bem-vindas hoje vamos fazer a saia para fazer o conjunto aí com a batinha que já tá no canal tá meus amores olha como ficou essa saia ficou super linda aí ó com essas três camadas tá já tem a batinha tá aqui ó para fazer o conjunto como fica lindo esse conjunto suas princesas vão ficar muito lindinhas aí vestindo nessa vestido nesse conjunto tá meus amores Olha, eu vou passar aqui a medida, né? Que ela ficou, altura, depois de pronta, ela ficou com 20 centímetros, ó, de altura, certo? Embaixo ficou com 35 de largura, tá, pessoal? Cada. vou botar aqui, ó, cada, vou medir aqui, ó. Cada babadinho desse ficou com seis e meio, ó, seis e meio. Aqui vocês vão trabalhar por medida, tá, meus amores? Medida na cintura da criança, que eu falo, tá certo? Vocês vão trabalhar por medida. Tirando aí a medida da cintura da criança, vocês vão trabalhar para qualquer idade. Tá certo, meus amores? Então, trabalhei essa saia com a mesma linha da bata que eu fiz, tá? Pesa 100 gramas, 500 metros, tem 75 de acrílico. 75%, né? 20% de lã e 5% de metálico. Então, essa linha aqui, ela não é ideal para fazer roupa de bebê aí no Brasil. Porque esquenta muito. Aqui na Turquia, ela é indicada para fazer chale, ó. Certo? Cachecol, porque ela esquenta bastante. Como é que as turcas fazem pra criança, porque aqui é frio, né? Por... Agora é época de frio. Aí, aqui a gente faz com essa linha, ó. Mas eu não indico para vocês fazerem com ela aí no Brasil, tá certo? Só se for em outros países que seja frio. O bom é vocês fazerem com a linha que vocês já são acostumados a fazer aí, roupinha de bebê, tá certo, meus amores? Pronto, eu usei aqui o um novelo. Ainda sobrou esse daqui, certo? Vou precisar da agulha de 1,90. Vamos precisar de fita métrica, né? Uma tesoura. Agulha. Para costurar elástico, também que eu vou colocar elástico na cintura e duas pérolas, tá? Duas pérolas aí. E agora vamos iniciar nossa vídeo aula. Eu vou iniciando aqui, pessoal, fazendo uma pequena amostra, tá? Como no código vai ser só ponto repetido, então eu vou iniciando aqui fazendo correntinhas até completar aqui. É... 52 centímetros vai dar um total de 150 correntinhas nessa linha que eu estou fazendo, tá? Meus amores, eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. E minha pequena amostra faz de quando que aqui eu firme e 52 centímetros. Aí eu venho aqui, ó, no primeira correntinha, certo? Faço aqui um ponto baixíssimo e aqui eu vou subir mais três correntes: uma, duas, três. E vou trabalhando, ó, para cada correntinha agora, um ponto alto. Cada corrente, um pontinho alto. Pessoal, terminei. Aqui é só uma pequena amostra aqui no costa, tá? Depois eu, normal, eu trabalho normal, junto com vocês, com a peça grande. Ó, eu venho aqui, faço ponto baixíssimo, subo uma, duas, três corrente. Agora, eu vou trabalhar aqui, ó, ponto em relevo pela frente, pegando, certo? Enganchou aqui, Deixa eu... Tem que ter, essa minha linha, tem que ter cuidado, que às vezes ela engancha. Ó, faço o ponto em relevo pela frente. O próximo, vou trabalhar em cima disso. Ó, faço um ponto alto. Próximo pela frente. E o próximo, faço em cima. E assim eu vou trabalhando, tá, meus amores? Ó, próximo pela frente, o próximo em cima, o próximo pela frente, o próximo em cima. Próximo pela frente, que é feito ponto em relevo, tá certo? Vou terminar o meu aqui já retorno com vocês. Olha, já finalizando aqui, eu venho em cima do primeiro ponto, faço um ponto baixíssimo. E aqui eu continuo, ó, subindo três correntes e vamos mantendo, ó, onde eu trabalhei ponto em relevo, eu vou fazer ponto em relevo. Certo? Aonde eu trabalhei o ponto alto, eu vou manter um pontinho alto aqui, ó, em cima do ponto alto. Próximo ponto em relevo. Próximo ponto alto. Pronto, agora vocês vão trabalhar por cinco carreiras, tá, meus amores? Eu vou finalizar minhas cinco aqui e já retorno com vocês. Prontinho, meus amores, terminei. Fiz aqui um total de cinco carreiras, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, vou passar em centímetro, tá? Quanto deu? Ó, deu três centímetros, três centímetros e meio, ó, três centímetros e meio, tá? Agora vamos continuar as outras carreiras. Eu vou subir aqui. Uma, aqui já tem uma correntinha, dois, três, mais uma, quatro. Vou pular este ponto, vou no próximo, faço um ponto alto, uma correntinha. Pulo este ponto, vou no próximo, faço um ponto alto. Uma corrente, pulo este ponto, vou no próximo, faço um ponto. E assim nós vamos trabalhando até chegar aqui desse lado, tá meus amores? Vamos trabalhando todo o círculo daí, chegar aqui no final retorno com vocês. Olha, chegando já aqui no final, eu vejo que vai faltar pontos, tá, meus amores? Então, vou fazer assim, vou pular aqui esses dois, vou no próximo, ó. Faço um ponto alto. Quando um de vocês é, faltar ponto, vocês faz isso, tá, meus amores? Não tem problema. Aí, é uma correntinha. Eu venho no próximo aqui, ó, e faço um ponto. Nós vamos só manter os quadrados, tá, meus amores? Espera aí, vou enganchou aqui, ó. Vou subir um, dois, três, quatro. Aí eu venho em cima do ponto, faço um ponto alto. Uma corrente, próximo, em cima do ponto, um pontinho alto. Uma corrente, em cima do ponto, um ponto alto, pronto. Vamos mantendo esse quadrado todo o círculo, tá? Quando eu chegar aqui no final, eu retorno com vocês. Prontinho, ó. finalizando. Eu venho na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo. Aí eu subo uma, duas, três, quatro corrente. Aqui agora nós vamos na terceira carreira vai ter uns aumentos, tá meus amores? Aqui, ó, eu venho no mesmo ponto, ó, e faço um ponto alto. Ficou assim um vizinho, certo? Uma correntinha. Vou pro próximo, faço um ponto alto. Uma corrente, aí eu vou contar agora, tá? Depois desse V, eu vou contar aqui nove pontos, tá? Nove quadrinhos. Ó, nove pontos, de. já fiz um, ó. Dois. Três. Quatro. Cinco seis, sete, oito, ó, nove. No décimo eu vou fazer o aumento, tá meus amores? Ó, faço um ponto, uma correntinha e venho ó, no mesmo ponto. Vou fazer aqui um aumento, tá certo? Olha. Aí eu continuo a corrente e vou contando aqui nove quadrinhos de novo ó. um, dois, três. Quatro, cinco, seis. Sete, oito e nove. Esse nove aqui, certo? Uma correntinha, vou pro décimo e aqui vai ter o aumento. Ó, fiz um ponto, uma correntinha, viu? no mesmo ponto, faço um aumento, tá? Ficou assim um V. E assim, vocês vão trabalhando, tá, meus amores? Nove quadrinhos, tá? No décimo aumento, nove quadrinhos, no décimo aumento. Vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Olha, meus amores, aqui fica, ficou com aumento, mas não tem problema aqui na finalização, certo? Porque ficou um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez, ó, e ó o, o aumento ia ser aqui, nesse ponto aqui. Aí, ficou com mais um ponto a mais, não tem problema, tá, pessoal? Ficou dez, onze, doze quadrinhos, não tem problema. Aqui não, na final Não pode ficar é muito quadrinho, tá? Mas só um a mais ou dois não tem problema, não pode ficar é cinco, seis, tá certo, meus amores? Quando acontecer isso, vocês dividem bem direitinho para dar certo, tá bom? Agora, aqui, vamos só manter quadrinho sobre quadrinho, ó, tu fico, subo um, dois, três... Uma correntinha aqui é um quadro, tá? Pessoal, teve o aumento, né? Então eu vou manter aqui esse quadrinho, tá? Ó, aqui vai ser só a tela da saia, tá, meus amores? Que vai ser com camada essa saia. Eu faço uma correntinha e vou mantendo ponto sobre ponto. Ó, uma corrente, ponto sobre ponto. Quando chegar no aumento, a gente vai fazer lá. O quadrinho também, tá, meus amores? Ó, vou fazer esse pedacinho aqui junto com vocês para vocês verem. Vamos chegar lá no aumento, tá certo? Ó, vamos mantendo uma corrente, ponto alto. Essa minha linha tem hora que engancha. Chegando já aqui, ó, no aumento, faço uma corrente, vou pro próximo aqui, ó, e faço um quadrinho, tá bom, meus amores? Olha, vai ficando assim, tá? Se eu vou mantendo aqui agora só quadrinho sobre quadrinho, vai ficar com um total de doze carreiras, certo? Do início. Aqui já tem um, dois, três, tá? Se eu vou fazer mais nove, e vai dar nove, dez, onze, doze, tá? Ficando aqui um total de... Doze carreiras, tá? Doze carreiras. Eu vou finalizar minhas doze, não vai ter mais aumento, é só mantendo agora quadrinho sobre quadrinho, ponto sobre ponto, tá certo? Com uma correntinha de separação, vou finalizar o meu e já retorno com vocês. Prontinho, meus amores, eu fiz as doze carreiras, tá? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Vou passar em centímetro. Aqui, ó, abaixo do cós, ficou com nove centímetros. Nove centímetros e meio, peraí, deixa eu botar bem direitinho, tá? Ó, nove centímetros e meio, abaixo do cós, tá certo? Agora, vamos iniciar as outras carreiras, já começar a fazer os babados, tá? Aqui mesmo, eu vou continuar aqui, o um babado de baixo. Aí, eu venho aqui, ó, fecho com um ponto baixíssimo. Vamos aqui dentro, faço um ponto baixo, subo mais duas correntes, formo um ponto alto, ó, duas correntes de separação, venho aqui, faço um leque. Vou pular esse quadrinho, vou no próximo, faço outro leque: dois pontos, duas correntes, venho aqui, faço um ponto alto, mais um. Certo? Pulo esse, vou no próximo, faço outro leque. Sempre pulando um quadrinho, tá, meus amores? Ó. Faço o outro leque, tá? Pronto, agora aqui vocês vão fazendo sozinho, tá? Eu desmanchei aqui porque repuxou, tá, pessoal? Ó, vocês vão fazendo agora sozinho porque. É sempre pulando um quadrinho, vamos fazer no próximo. Pulo um quadro, faz no próximo, tá certo? Vou finalizar o meu aqui e já retorno com você. Olha, já chegando aqui no final, certo? Eu vou em cima do primeiro ponto. Caminho mais uma vez, um ponto baixíssimo. E venho aqui pra dentro, ó. Faço um ponto baixo. E vou subir mais duas correntes. Uma vez um ponto alto, certo? E aqui eu vou manter três pontos agora nesse leque. Desse lado, ó com duas correntes de separação do outro mais três pontos um dois e três certo vamos para o próximo leque vou manter três pontos deste lado dois e três ó duas correntes de separação venho vou manter mais dois pontos mais três pontos quer dizer desse lado e três, tá, pessoal? Vamos pro próximo. Um, dois, três. Duas correntes de separação, vou manter mais três pontos deste lado. Pronto, agora aqui, meus vocês só vão fazer repetições de carreira certo? Ó, vamos trabalhar agora aqui só repetições de carreiras, tá certo? O... Seis carreiras, tá? Que já foi feito uma, vocês vão então fazer mais cinco, tá? Vou finalizar minhas cinco aqui e já retorno com vocês. Só terminei aqui os cinco, as cinco carreiras. Uma, duas, três, quatro, cinco, certo? Venho aqui, ó, nesse pontinho, eu faço um ponto baixíssimo, certo? E venho aqui dentro, ó, puxa a linha, faço um ponto baixo, aqui. Deixa eu ver, nesse espacinho fica um ponto baixo, certo? E aqui dentro do leque. Vamos trabalhar oito pontos alto: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, e oito, certo? Aqui ó, faço um ponto baixo, vamos pro próximo. Aqui eu vou fazer oito de novo no leque, ó, oito pontos alto, dois, três, quatro, cinco, cinco, aí, enganchou, seis, sete e oito no meio aqui, ó, eu faço um ponto baixo. E assim vocês vão trabalhando, tá, meus amores? Oito pontos aqui dentro do leque, aqui um ponto baixo, oito pontos, em cada leque desse vai ser oito pontos, certo? Chegando aqui no final, eu retorno com vocês. Olha, já finalizando, eu venho bem aqui, ó, em cima desse ponto baixo, faço um ponto baixíssimo, faço mais uma corrente, agora eu corto aqui. E aqui vocês vão puxar para trás e depois finaliza, tá, meus amores? Aí, do jeitinho que vocês já estão acostumados. Agora vamos é. a fazer os outros dois babados. Só repetindo esse daqui que a gente já fez, tá, meus amores? Eu vou só iniciar aqui junto com vocês. Olha, eu vou iniciar nessa carreira bem aqui, certo? Aqui assim, bem aqui. Vamos baseando aqui, ó, por esse daqui, tá certo, meus amores, ó? Aí eu venho aqui, puxo, ó, e faço um, dois, três, aí que eu vou fazer um leque, ó. Faço dois pontos, duas correntes, venho aqui, e faço mais dois pontos no mesmo ponto de base, tá, pessoal? Aí eu vou contar aqui, ó. Um, dois, aqui, ó, eu vou contar aqui, ó, um, dois, três, no quarto, aqui, ó, que vai dar direção nessa direção aqui, ó. No quarto que eu falo aqui, no quarto ponto, tá? Que vai dar mais ou menos aqui, ó, nesse outro leque, tá? Vocês vão contar assim, tá, pessoal? Deixa eu fazer aqui com vocês de novo. Aqui eu fiz um, não foi? Ó. Eu fiz um. Olha, aqui vocês vão pular. Olha, esse ponto. Um, dois, três. No quarto, ó. No quarto, vamos fazer o outro leque. Um. Dois. Duas correntes. Separação. venho no mesmo ponto, ó. E faço dois pontos alto aqui. Continuo. Um, dois, três. No quarto. Ó, aqui no quarto. Vou manter dois pontos, duas correntes de separação, venho aqui, vou manter os dois pontos aqui, certo? Continuo, um, dois, no, três, no quarto, aqui, ó, no quarto, faço o outro leque. E assim, vocês vão fazendo, tá, meus amores? Ó, duas correntinhas, dois pontos no mesmo ponto, certo? Ó. Olha, pessoal, agora vocês vão manter aqui, ó. Um, dois, três, na quarta, vocês vão fazer o leque. Aí vamos vão, aí vão de novo, contando. Um, dois, três, no quarto leque. Um, dois, três, no quarto leque, certo? Terminou, vocês vão fazer essas carreiras aqui, certo? Que são essas daqui com aumento, que são três pontos no um lado, com duas correntinhas, três pontos do outro. Aqui vocês vão subir um, dois, três, quatro carreiras. A partir dessa daqui, quatro carreiras. Sendo que cada leque também vão manter o aumento agora, tá? A primeira foi dois pontos de um lado, dois do outro, certo? Agora vocês vão fazer em gosta daqui. Até chegar no final. Chegou aqui no final, vocês vão finalizar com oito pontos, certo? No final, vocês vão finalizar com oito. Terminou, aí vamos para cá. Deixa eu ensinar logo vocês essa daqui. para fazer só tudo de uma vez, né? Terminou de fazer essa. Esse babado aqui, vocês vão pra cá, eu conto um, dois, três, quatro, cinco, num sexto, certo? Aqui, ó, num sexto, bem aqui. Deixa eu vir aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, no sexto. Bem nesse daqui, ó. Vou fazer o leque. Vou só inici inici iniciar aqui com vocês, tá, meus amores? Vamos aqui. Eu vou iniciar e vai ser vocês faz só porque só é só repetição do babado de baixo, tá certo? Ó, vamos fazer aqui. Dois pontos, duas correntes. Vamos aqui dentro, faço mais dois pontos, certo? Ó, fiz o leque. Aí, vocês vão fazer. O que, que vocês vão fazer aqui? Vamos pular esse ponto, perdão, ponto não. Vamos pular esse quadrado, tá certo? Esse quadradinho aqui, vamos pro próximo, ó. Vamos manter o outro leque aqui, tá certo, pessoal? Tem hora que engancha, mas é assim mesmo. Vou manter aqui o outro leque. Duas correntes. E um leque. Aí eu pulo esse quadrinho e vou no próximo, ó. Faço o outro leque. Perdão, aqui é, é duas correntes. Ela tava fazendo três. Duas correntes. E vamos fazer dois pontos, continua, pula esse ponto, vamos no próximo. E aqui, agora, vocês vão fazer sozinho. Terminou essa carreira aqui, vocês vão fazer as outras que são de, de três pontos de um lado, duas correntinhas, três pontos do outro lado. Três pontos aqui dentro, duas correntinhas, três pontos aqui dentro. Vocês vão repetir essa daqui, tá, pessoal? que aqui a primeira carreira foi assim encosta daqui certo as outras são com três pontos, ó para cada lado certo três pontos para, um para outro duas correntes de separação três pontos para, um para outro duas correntes de separação chegando no final vocês vão finalizar com oito ponto alto um, um ponto baixo no meio oito ponto alto um ponto baixo no meio aí você olha pessoal Aqui, você não vão acompanhar muito igual os outros, não, o leque, entendeu? Só esse do meio. Esse do meio que vai ser, ó. Se vocês observar, ó, eu iniciei aqui, ó. Nesse leque aqui, ó. A carreirinha. Aí, eu pulei esse daqui, ó. Pulei, eu fiz o leque no outro leque, tá vendo aqui, ó? Passar igual. É esse daqui eu pulei, certo? E aqui eu fiz o leque, que vai sair igual, ó. Aqui eu pulei. Não tem leque no meio. O próximo. Eu fiz um leque que tem um leque, certo? O próximo vai ser pro lado e o próximo um leque. Então, se vamos observando aí essa carreira do meio que vai ficar assim, tá? Essa do início aqui não tem problema, não, tá certo? Não vai, não vai sair igual as outras, não. Essa do, aqui do início, tá bom, pessoal? Eu vou finalizar o meu e já retorno com vocês. Pronto, meus amores, terminei. Olha como ficou linda essa saia. Olha aí, ó. Ficou em três camadas. Ah, meus amores, ficou bem forrada ela. Olha, deixa eu explicar aqui pra vocês. Olha, como eu fiz só a repetição daqui, ó, da primeira, certo? Aqui na primeira eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis pontos. Perdão, seis carreiras. Aqui eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis. A outra eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Pronto, ficou com três camadas, certo? Agora, eu vou passar o elástico aqui junto com vocês. Cortei aqui um 45 centímetros, certo? De elástico. E vou tirar aqui uns três centímetros. Porque eu vou costurar, tá, meus amores? Então, eu vou passar o elástico um por cima do outro. Eu vou tirar aqui uns três centímetros de elástico. Deixa eu ver. Não, dois centímetros. Ó, vai, vai ficar com dois centímetros. Vou pegar a outra ponta e vou passar aqui, ó, em cima e vou costurar, tá certo? Assim, ó. Eu vou costurar o meu aqui e já retorno com vocês. Pronto, meus amores. Olha, eu costurei o elástico. Agora, vamos colocar, tá? Vem aqui, ó. Deixa pelo lado de dentro. Eu vou segurando aqui e vou pegar, ó. A linha, passo, puxo aqui, ó. Pego a linha, puxo. E vou começar a cobrir aqui, tá, pessoal? O elástico, ó. bem onde tá a emenda, tá? Ó, começar a cobrir aqui. Eu fiz aqui, ó. Só ponto baixo, tá, pessoal? Eu vou cobrindo aqui com ponto baixo, ó. Então, aqui enganche. Ó, eu vou botando aqui, ó, cada ponto certo. Ó, próximo. Ponto baixo, próximo. Engancho, porque essa linha ela engancha mesmo. Ó, vou fazendo aqui. Ponto baixo, próximo. E agora que eu vou trabalhar normal, tá, meus amores, Não vou mais apertar o. Cadê? Aqui, tá? Eu vou trabalhar o ponto baixo normal. Não vou apertar mais o, o, a linha, tá bom, meus amores? Pra apertar o elástico. Porque aqui já terminou aquela, aquela emenda, tá certo? Então, eu vou trabalhar só ponto sobre ponto agora. Tá certo, ó. Só cobrindo mesmo o elástico, tá certo? Ó, eu vou finalizar agora o meu e já retorno com vocês, tá bom? Ó, pronto. Eu vou passar todo o redondinho aqui, já, eu já fechei, né? E vou cortar... Nossa saia já está quase finalizada. Eu falo quase porque eu vou fazer o cordão aqui junto com vocês, tá? Para colocar nela. Então, já está aqui quase finalizada. Vou pegar essa ponta, vou puxar para trás. Depois, eu finalizo. E aí, agora vamos para a parte do cordão, tá, meus amores? Olha, aqui é a parte da frente. Eu vou ensinar agora o cordão. Se vocês não quiserem colocar o, o, o elástico, pode fazer o cordão também. Tá? Vamos lá. Aqui eu vou iniciar pela flor, tá certo, pessoal? Ó. Faço uma laçada. Seguro, tá? E venho aqui, ó. Subo uma, duas, três. E vou aqui dentro. Tiro uma vez. Ó. Duas. Três. Quatro. Cinco. E. Fecho certo ó fechei, subo um, dois, três, venho aqui ó, faço um pontinho baixo fiz um ponto baixo aí, eu subo um, dois, três e venho aqui de novo, ó, vou fazendo um, dois, três, quatro, cinco. Ó, tiro tudo de uma vez e fecho, continuo um, dois, três, venho aqui dentro e faço um ponto baixo, certo? Subo um, dois, três, venho aqui vou fazer aqui de novo, um ó, um, dois, três, quatro. Cinco, ó, fi... ai, saiu tudo de uma vez a agulha, tentar colocar de novo, deu certo, aí eu fecho tudo de uma vez, tá, pessoal? Aí, faço um, dois, três, venho aqui, ó, faço um ponto baixo, tá saindo direto, faço um ponto baixo, tá, meus amores, é agora que eu fecho, pego e fecho. Ó, fiz uma flor, tá certo? Fiz uma florzinha aqui. E aqui agora eu vou subir um total de 80 centímetros de correntinha, tá certo? Eu vou mantendo aqui agora 80 centímetros de correntinhas. Vou fazer minhas 80 e já retorno com vocês. Olha, pessoal, terminei aqui. Aí eu vou trabalhando agora ponto baixíssimo, para cada correntinha eu vou fazendo um ponto baixíssimo, ó. Trabalhando um ponto baixíssimo para cada correntinha e chegando lá na flor eu retorno com vocês, tá bom? Vamos mantendo aqui um ponto baixo para cada corrente. Eu terminei, eu fiz com ponto baixíssimo, tá? Meus amores, Vem aqui, ó, dentro. E faço um ponto baixíssimo aqui para finalizar. Faço mais uma correntinha e aqui agora eu corto. Cortei. E vocês, depois que vocês fizerem esse cordão com essa flor, vocês vão fazer outra flor sozinho, separado. Porque a gente vai primeiro passar o cordão na cintura, para depois passar... Colocar, perdão, para depois colocar outra flor, tá, pessoal? Aí, vocês vão fazer mais outra separada, desse mesmo modelinho, tá? Corta aqui, mais uma vez, um nozinho. Aí, eu venho aqui e corto. Depois você passa uma cola, certo? E aí, eu já até fiz aqui a outra. A outra flor, tá? Vocês vão fazer separado ela, que a gente vai colocar depois que passar aqui na cintura da saia o fio. Prontinho aqui, agora vamos medir o meio da saia, certo? Então, o meio da saia é bem que assim. Tem que fazer, basear, onde é? Então, vou bem aqui, nesse daqui, ó. Eu vou um, dois, eu vou bem no meio aqui, ó, desse por um, dois, vou no terceiro, certo? E vou colocar o fio. Vou passando aqui o fio. Puxando aqui. Ó. Aí, vamos lá. Aqui, ó. Um, dois, no terceiro. Vamos passando assim, ó. Tá? para meus amores. Já passei o fio. Agora que eu vou colocar já a flor, Tá? Já fiz aqui a flor e eu vou colocar aqui na ponta. traduz aqui a agulha, puxo uma perna de linha, ó, perninha, certo? E aqui eu vou amarrar, tá? Com a outra perna, ó, tá amarradinho aqui. Puxa aqui de novo faço outra laçada, vai ficar bem seguro, né? Olha, dou mais uma laçadinha aqui, aqui. É bem simples de fazer essa flor, né, pessoal? Se vão fazer aí Rapidinho, ela, bem simples mesmo. Aqui eu marro mais uma vez, tá? E eu vou cortar e colar ela depois aqui, ó. Aqui atrás. Agora, eu vou cortar, tá? Deixar essas duas pontinhas, porque eu vou passar uma cola. E prontinho, olha. Já até a aqui a pérola. A pérola você vai pregar aí com a agulha, certo? Coloco a linha na agulha e se vão costurar aí. Prontinho, aqui é só amarrar, fazer aqui um, um lacinho, tá? Olha, venho aqui, vamos fazer esse laço, né? Pronto, pronto, nossa saia está pronta, tá, meus amores, espero que vocês tenham gostado aí do passo a passo. Convido aqui não são inscritos, se inscreva, compartilhe com as pessoas. E até o próximo vídeo. Fique com Deus. Um beijo no coração de todos. Tchau, tchau.